Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Que vai tudo bem, graças a Deus. Eu acabei de acordar. E hoje, gente, é dia de consulta. Acabei de lavar meu rosto também. Hoje é dia de consulta médica, tá? Observação bem rápida que eu gostaria de falar para vocês é que essa consulta já estava marcada desde o início do mês. Então vocês acompanharam aí um vídeo sobre vitórias que o meu esposo conseguiu me presentear com os valores, né, para essa consulta, mas a minha consulta já estava marcada desde o início do mês. Minha intenção era passar no cartão de crédito, mas Deus abençoou e eu irei pagar à vista. Então, assim, minha ansiedade tá a mil. Tô muito ansiosa, gente. Faz um tempo já que eu não vou no médico, não faço consultas e tals. Eu acho que vai fazer uns 2 anos, gente, que eu não procuro um médico e tal. Mas hoje eu vou procurar, tá? E eu tô muito ansiosa mesmo. Essa noite eu tomei um pouquinho de Rivotril pra conseguir dormir bem legal e descansar, tá? Pra eu tá melhor no momento da consulta, tá? Agora é de manhã, minha consulta é 1 hora da tarde. Então, eu acabei de acordar, como eu comentei com vocês. Já fui no banheiro, gente. Porque dá tipo um negócio no estômago, sei lá, e eu acabei tendo que ir pro banheiro. Fui escovar o dente agora e quase vomitei. Porque quando eu tô muito ansiosa, eu fico escovando o dente e eu fico com muita ânsia de vômito. Então, eu quase vomitei, mas enfim. Aí eu vou comer lá na casa da minha mãe hoje. Porque eu não tenho muito pique pra fazer comida e muito menos pra almoçar. Mas eu tenho que comer. Então, eu vou comer um pouquinho. E é isso, eu vou mostrar pra vocês lá na clínica se der tudo certo, porque, né, às vezes não pode filmar. Mas enfim, se der, eu mostro pra vocês. Só sei que eu tô extremamente ansiosa, gente. Um negócio aqui no estômago. Mas não é aquela ansiosa de passar mal, né? Espero que não. Mas, enfim, bora pro vídeo. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Beijo e bora lá. Gente, eu tô aqui então separando alguns exames, tá? Últimos exames que eu fiz, então eu vou estar levando para mostrar para ele. Gente, como uma pessoa ansiosa sofre, né? Meu Deus. Eu já coloquei tudo nas mãos de Deus. Gente, hoje eu pretendo ir bem arrumadinha para, sei lá, diminuir essa minha tensão, melhorar minha autoestima, sem falar que eu tô de quarentena. Eu não, né? Todo mundo tá de quarentena. Então, assim, ó, faz muito tempo que eu não saio. Maquiagem eu tenho feito, sei lá, só para vídeo e muito raramente, como vocês têm acompanhado. Então, hoje, como surgiu uma oportunidade, eu vou estar me arrumando. Enfim, vou mostrar pra vocês aqui o lookzinho que eu tô escolhendo e já tô arrumando aqui as coisas que eu vou levar na minha bolsa. Quando eu vou, gente, em consultas assim, mais particular, mais aquela coisa mais arrumadinha, eu gosto também de ir mais arrumadinha pra eu me sentir melhor. Então, gente, eu separei essa blusinha aqui, ó, que ela é bem linda, ela tem esses bordados na frente. Esse short aqui, ó, que é o conjuntinho. Ele é de tecido, eu amo essa combinação. E como ultimamente tá meio nublado, aí eu separei aqui esse blazer que eu comprei no Ali. Acho que eu vou até dar uma passada nele. É, eu comprei no Ali e eu amo ele. Mas, gente, eu só usei, eu acho que 2 vezes na minha vida. Ele é ótimo, tá? Bem bonito. Então, vou colocar ele para dar uma quebrada, né? E é isso. Esse é o lookzinho. Gente, a consulta será feita na cidade vizinha e eu irei de moto. Só que é uma cidadezinha bem próxima. Daqui 10 minutos a gente tá lá, entendeu? É bem rapidinho mesmo. Gente, ó, eu vou estar indo com esse tênis aqui baixinho. Eu ia de sandália, até um saltinho que eu tenho ali, plataforma, na vela, não sei como é que fala. Só que meu pé tá muito gelado, então é bom aquecer. E esse tênisinho aqui, ele é ótimo, eu sou apaixonada por ele. Daí eu separei aqui meu antigo exame pra mostrar pra ele. Peguei a minha carteira com documentos e dinheiro e tals. Peguei um biscoito, porque caso demore, sei lá, e eu sinta fome, é legal eu ter um lanchinho. Vou levar água também. Bombom, ó, que eu fui fazer a unha ontem e ganhei esse bombom aqui de brindezinho, cortesia, ó. E o meu remédio, gente, porque eu não gosto de sair sem ele, assim, ainda mais quando eu vou demorar. Então, eu vou estar levando o clonazepam, caso eu precise. É bom ter em mãos. Uma colherinha, gente, porque como ele é em gotas, eu acho que esse vidro aqui tá com problema e às vezes ele cai muita gota, sabe? Então eu também não quero ficar dopada, né? Então eu gosto de ter a colherinha pra eu estar medindo aí a quantidade de gotas que eu vou estar tomando. Então, meus amores, essa é a bolsa que eu vou levar. Ela é a imitação da Vitor Hugo. Eu tenho essa bolsa, gente, desde quando eu morava lá no Guarujá. E ela é maravilhosa. Eu gosto dela, que ela é grandona. Geralmente dá para levar exames, essas coisas, sabe? Então, geralmente, quando eu vou em algumas consultas ou dependendo da viagem, eu também levo ela, tá?
Porque dependendo da viagem eu levo mochila e não bolsa, tá? Depende muito. Enfim, então é essa bolsa que eu vou estar levando. Aí aqui tá a minha máscara, o exame lá que eu falei pra vocês e aqui algumas coisinhas. Provavelmente eu vou colocar mais alguma coisa aqui dentro também. Então é isso. Agora eu vou tomar meu banho. Uma dica bem legal que eu vou compartilhar com vocês é vocês levarem um papelzinho ou notar no celular de vocês. É uma pequena pauta, digamos, do que você vai perguntar para o seu médico. Usem o máximo, gente, dessas perguntas, das dúvidas que vocês têm, tudo que vocês têm que falar, tá? Eu, obviamente, eu não vou mostrar para vocês a minha lista, ela tá aqui do outro lado, porque é algo pessoal meu, tá? Mas fica a dica para vocês, de vocês anotarem as dúvidas de vocês, as questões que vocês querem falar, coisas que acontecem no dia a dia de vocês, entenderam? Então fica a dica para vocês. Eu vi essa dica, gente, há muitos anos atrás no canal de uma menina, só que eu nunca executei. Então hoje eu vou executar pela primeira vez, vou colocar esse papelzinho dentro da minha bolsa e eu espero que eu lembre de mostrar. Eu não vou fazer uma anotação, por exemplo, no bloco de notas do iPhone, eu não vou fazer. Porque eu não vou ficar mexendo no celular com o médico, né? Então eu peguei um papelzinho para eu ir lembrando do que falar para ele. Gente, eu vou almoçar agora então. Coloquei bem pouquinho. Fiz aqui um suco de caju e vamos comer. Então, meus amores, tomei banho, fiz uma maquiagemzinha bem básica, apesar que eu vou ter que colocar a máscara, né? Mas só para distrair mesmo e não ficar focando tudo aquilo. Agora eu já tô bem melhor, gente, depois do almoço, depois do banho. Acho que o banho relaxa muito, tá? Eu tomei um banho morno, então ajuda muito. Então agora eu vou mostrar o look e vamos, que eu já tô atrasada. De olhos, olha quem já chegou em casa. Vou fazer aqui, meus amores, um suquinho, um lanche para mim comer e já volto para contar para vocês tudo que foi que aconteceu, como foi a consulta e tudo que aconteceu na consulta. Já volto. Aqui, gente, fazendo um suquinho de laranja para mim. Olha, meninas, fiz esse pão caseiro. Na verdade, não foi eu que fiz, tá, gente? Foi minha irmã, pãozinho caseiro, ó, bem fofinho. E eu postei as fotos todas lá no Instagram. O pão era desse tamanho, assim, gente. Suquinho de laranja, tô comendo aqui com manteiga, tá? Então vou lanchar aqui e já venho pra conversar com vocês como que foi o médico e tal. Meus amores, olha quem voltou um ano depois. Já lanchei, já praticamente estava dormindo aqui. Porque sim, agora que eu relaxei, que eu tô tranquila, aí vai dando aquele soninho, né? Bom, gente, então graças a Deus deu tudo certo lá na consulta. O que acontece? Eu cheguei, dei meu nome, fiz pagamento. Já vou adiantar aqui para vocês o valor, gente. Eu paguei R$ 200 na consulta. Eu achei um valor ok, tá? Porque esses R$ 200 é incluso o citológico e o resultado também, tá? Geralmente eu fazia e o resultado eu pagava à parte, tá? Então o citológico já tá junto aí. R$ 200 também incluso o retorno, tá? Achei muito bom, gostei muito da clínica, achei o atendimento maravilhoso e o preço ok. Eu, depois de dar meu nome e tudo lá, esperei um pouquinho, tinha uma moça, entrou mais uma e depois fui eu. Foi bem rapidinho mesmo, gostei. Quando eu cheguei lá, já passou todo o meu nervosismo, só fiquei meio ansiosa para ir no banheiro fazer xixi. Mas isso acontece quando eu tô ansiosa, tá? Isso é normal, mas eu já tava bem tranquila assim. Então entrei, mostrei para ele a minha listinha de perguntas e respostas. Ele gostou, elogiou, falou que indica às pacientes dele fazer isso, só que muitas não fazem e acabam esquecendo. Então, quando vocês forem no médico, assim, principalmente particular, né, que é aquela consulta um pouco mais demorada, mandem a listinha de vocês, e mesmo que seja pelo SUS, tá? Escrevam a listinha de vocês, as dúvidas que vocês têm, tá? Gente, eu fui em médico ginecologista, agora que eu tô lembrando de falar, tá? Eu não falei pra vocês no início do vídeo, mas eu fui pra uma consulta de mulherzinha, tá? Consulta ginecológica. Então, entrei, aí perguntei todas as minhas questões, falei as minhas queixas, falei
o que queria, o que não queria. E ele foi me respondendo e anotando tudo. E depois a gente colheu, né? Coloca aquela roupinha. Gente, pelo amor de Deus, coloquem aquela roupinha com a abertura pra frente. Teve uma das vezes que eu já fui diversas vezes no ginecologista, né? Eu sou uma pessoa bem, bem cuidadosa em relação a isso. Mas uma das minhas primeiras vezes eu fui, acho que a minha primeira, na minha idade, acho que a minha segunda vez eu fui. E eu coloquei aquela abertura pra trás, gente. E é pra frente, que é pra quando ele for avaliar a tua mama, ele conseguir, né, abrir direitinho aquela roupinha. E eu coloquei pra trás. Aí eu tive que voltar pra depois colocar a abertura pra frente. E esse era muito cuidado, esse de hoje. Eu amei, porque, por exemplo, quando ele tava avaliando essa mama, ele deixava essa outra aqui fechadinha, respeitando ali a privacidade da paciente. Aí depois fechava essa pra poder vir pra essa. Então, assim, gostei muito. Tratamento muito bom. É, responde as tuas dúvidas. Gostei muito do médico, tá? E aí, gente, vou dizer um segredinho aqui pra vocês. Como a gente tá nessa pandemia, tá bem difícil ir num médico e tudo mais, e também dinheiro, né, gente? Eu queria aproveitar que eu estava indo em um médico e o que que acontece? Eu comentei com ele que eu queria um exame de sangue, mas eu imaginei um de sangue, assim, tradicional, que era pra poder saber o básico ali, se tava bom. Olha a quantidade de exames que ele me passou, gente. Ele passou nada mais, nada menos que 25 exames, tá? E desses 25, apenas 3 eu acho que eu não vou fazer, que são exames que eu já fiz, tá? No caso aqui, ó, de hepatite B e hepatite C. Eu provavelmente não vou fazer porque eu fiz na última campanha do Outubro Rosa, que teve na prefeitura daqui, tá? Então eles fizeram um movimento, teve muita dança, teve comidinha, teve algumas coisinhas bem legais, e entre isso os exames. E era o que mais tava me levando aí até lá pra fazer, né, gente? Porque saúde em primeiro lugar, depois dançaria e comeria e tudo mais. Enfim, então eu fiz esses exames e ele falou pra mim que todos os exames que são de 6 meses pra cá e são super válidos, tá? Então, no caso, eu fiz de HIV, fiz de hepatite e deu tudo certinho, tá, gente? Então, desses 25 aqui, provavelmente, digamos que uns 5 eu não vou fazer, mas o restante eu vou fazer, tá, gente? Alguns são meio carinhos, tem uns que são 40, mas eu vou fazer esses aqui, ó, gente. Esses aqui, gente, é porque tá muito, tipo, nome científico, eu não consigo identificar muito bem. Mas tem muitos aqui que é pra saber como que tá o hormônio da tireoide, tem um aqui que é pra ver também como que tá a questão do fígado, tem outra aqui que é pra saber se tem... tem outro aqui que é pra saber se tem infecção urinária, tem outro que é pra identificar a infecção urinária que tem, qual das, porque tem várias, aí tem hemograma, ureia, HIV 1 e 2, tem muitos, tá, gente? Também uma transvaginal, tá? Ele pediu. Então, esses exames aqui eu já imaginava que fosse dar meio carinho, mas eu pedi pra ela calcular lá preço de à vista, tá, gente? Resolvi dar aí essa investida, porque a última vez que eu fiz esse check-up total aí de exame, pra saber colesterol e tudo mais, foi há 3 anos atrás, tá, gente? Então já tá na hora de repor de novo, fazer aí esse check-up total. Ah, gente, ele pediu também, além do colesterol, ele pediu também triglicerídeos, tá? Então, realmente, ele pediu bastante, eu amei isso. E aí, eu pedi pra recepcionista calcular lá pra mim. E aí, os de sangue, que são esses aqui que estão em cima, vão dar algo em torno de R$300. E a transvaginal, 140. Então, tudo 440, mais 200 da consulta, tá? Então, 660. É meio carinho, mas é saúde, tem que investir mesmo. E eu gostei, porque realmente eu vou fazer aí esse check-up pra saber se tá tudo certo, né, gente? Então, eu gostei muito desse médico, porque ele realmente pediu aí esse check-up aí que eu queria mesmo, tá? Sem eu precisar ter que marcar um clínico geral, por exemplo, pra ter que fazer essas consultas. Gente, vou dizer um desabafinho aqui pra vocês. Eu tô sem plano de saúde, mas é bem complicado ficar assim, sem plano de saúde, mas eu não gosto muito, gente, de ir no SUS, tá?
Porque, por exemplo, quando eu preciso, assim, ai, tô passando mal, eu chego no hospital daqui da cidade, eu sou super bem tratada, mas nos postos de saúde, não só aqui, em outros lugares também, eu não gosto muito de estar frequentando. É aquela coisa mais rápida, não dá tempo nem, sei lá, tô explicar o que tu tá sentindo e que o médico já tá, já tá escrevendo e praticamente não olha pra sua cara, então é bem chato. Então, quando eu vou nesses assim particular, eu realmente sugo ao máximo, tiro todas as minhas dúvidas, converso bastante, tá, gente? Então, assim, eu gostei muito por ele ter solicitado aí esses exames pra mim, tá? Então, eu já vou encerrar esse vlog por aqui. Esses exames aqui já estão marcados no dia que eu for. Vou mostrar tudo pra vocês. Essa transvaginal já não é no sangue, já realmente tem que colocar um negocinho lá dentro, né? Tipo, como fosse uma ultrassom. Então, é mais detalhado, tá? Então, no dia que eu for fazer os exames, eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, gente, é isso, eu tô muito feliz, eu nem falei pra vocês, né, gente, mas ele elogiou, falou que tava tudo certinho, falou que tava muito bonitinho lá o meu útero, visivelmente, ele falou que não tinha nada, é claro que precisa dos exames pra realmente ver ali 100%, mas ele falou que visivelmente tava tudo muito bonitinho, tudo certinho. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, eu tô muito feliz, muito aliviada, agora eu tô tranquila, sabe, de boas mesmo. Realmente eu fico muito ansiosa pra ir no médico, eu fico querendo ir no banheiro, eu fico com ânsia de vômito, trêmula, fria, mas agora eu tô love, love não, tem nada a ver com amor, tô leve, tô muito feliz, sabe, meu cabelo tá todo amassado porque usei capacete, né, mas muito bom, gente, gostei muito, e os valores também eu achei bem ok, tá, gostei demais. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, deixe teu like, te inscreve aqui no canal, beijo, fiquem com Deus, tchau e até a próxima.